Você lembra? Ok, thank you, DJ. Dá-me reconhecer. Isso é o New Way. Let's go. New Way, let's go. New Way, let's go. New Way, let's go. These guys are good. That's fine. You guys need to take your time. Ó,
essas pessoas são muito boas. Vocês precisam tomar o tempo. Juliette. Tá. É, direto, junto. É. Vai, respira. Escuta a música e tomem tempo. Take your time. Take your time. It's not about the rush of the beat. Não é sobre correr na batida. I told you this in class. Eu te disse isso em aula. You control the music. Você controla a música. Don't let the music control you. Não deixe a música controlar você. Okay? This is your only chance. Sua última chance, gente. Whoever wins from this will battle them two at the same time. Quem ganhar essa vai batalhar diretamente com os dois, né? Já vai pra final. DJ. It can't go down. Up, it can't go down. This is bitch up. This is bitch up. This is bitch up. Here we go, here we go. And 1001, 2002, 3003, and move that soul for me. Mantém. Eles vão chegar, vão fazer uma reunião, aí vão estar chegando numa decisão em comum. Listen, you guys must take your time. And remember, if you're going to participate in the category, know what you're doing. Se você vai participar de uma categoria, pode sair da posição, pode sair da posição. Ah, inteiro, fiquei ligada, fiz isso de novo. Então, Então, you're gonna move on to battle them. Give the ladies a round of applause. Aplausos para as meninas maravilhosas! Então, é que já levanta. Final da categoria New Age. Puxa, pai. Now, listen. Escuta. No, everybody. É todo mundo, gente. Everybody. So, listen. Here's the thing. And this is for you specifically. Isso é especificamente para você da saia que tirou. I want you to understand something. Eu quero que você entenda um pouco. Now let's just say you got your 10, right? Você conseguiu seus 10, certo? You didn't get chops. E você não foi votar. These two are competition right now. Eles só entraram para competição agora. So although you got brought back. Então você foi trago de volta, trazido de novo. The pressure is on. Você foi ressuscitado e a pressão aumentou. Isso aí. And for you guys, that was good. E você foi muito bom. Don't change a motherfucking thing. Não mude nada, queridos. Ladies and gentlemen, this is the final battle. Get that new way. Gonna do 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 way.
You did! Come here. Come. Let's fuck with you. What is your name? You guys, give him a round of applause. And what I told you, the pressure is on. Apresentar o Mirta. You good. Give him a round of applause. Thank you so much. Obrigado. Um aplauso para ele. My love, tell everybody your name. Fala seu nome para todo mundo. Say it again. Luana Ninja. Luana Ninja. Now, technically, the battle was supposed to be between them two, and as you can see, what happened. But this lady is a voguing diva, so give her a round of applause. Ela é uma diva do Vogue, vamos dar aplausos pra ela. Tell everybody your name. Fala pra todo mundo seu nome. Fala aqui, Diego. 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 Gente, Diego já tem nome. One more thing. Do that last pose again. Wait. DJ, pump me a beat really quick. DJ. Play a beat for me really quick. Hold on. Let's go. Go for it. Fabulous! Give him a round of applause! Can you see that? Grand prize! That was good. Parabéns!